stop and think, why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting. Bom dia pra quem não dormiu nem 30 minutos essa noite. Eu fui dormir, gente, umas 3, 4 horas da manhã. A gente acordou às 5, agora são 5 e pouquinho, deixa eu ver. 5:32 e 6:15 vai vir um moço do táxi pra buscar a gente, pra levar a gente daqui até a rodoviária. Já comentem aí no início pra onde vocês acham que a gente vai, gente. Olha o sol. Eu pensava que 5 e pouquinho da manhã ia tá bem escuro, mas não, já tá com um sol legal. Não tá chovendo, graças a Deus. De ônibus, já sabe, né? Chuva e ônibus é uma coisa de doido. Eu vou levar isso aqui, que ele é um travesseiro de pescoço, sabe? Porque como a gente vai ficar algumas horas dentro do ônibus, eu vou ver se eu consigo dar uma dormidinha também. Então eu vou levar pra apoiar o pescoço. Minha mala, gente, eu não sei como que eu vou conseguir descer a escada da rodoviária com isso aqui. Ó, minha mala já tá pronta. Ontem eu acabei dormindo mais tarde, porque eu deixei pra fechar ela à noite, né? Porque aí caso alguma coisa ficasse pra trás, tipo escova de dente, toalha, prancha de cabelo, maquiagem, essas coisas, eu já organizava antes de ir. Vou levar esse negocinho aqui. Acho que eu vou levar meu travesseiro também. A gente pegou essa mala que eu até mostrei pra vocês no vídeo de compras. Uma mala grande, mas é pra mais pra média do que grande, gente. Dentro mesmo não cabe muita coisa. Mas ó, já tá prontinha. Já vou pegar, deixar ela na sala pra ficar mais rápido. Agora já são 5:42 e o moço do táxi vai chegar aqui 6:15 pra levar a gente daqui de casa até a rodoviária. Só comer alguma coisa aqui rapidinho mesmo, porque aí chegamos no ônibus, a gente tá levando biscoito dentro da mala. Então caso sinta fome, alguma coisa, a gente já come por lá mesmo. Bom, gente, o moço do táxi já tá lá embaixo, então a gente já vai descer. Eu já tomei café da manhã, não vou mostrar essa parte, porque acho que o estilo do vlog é mais viagem de vlog. Já peguei aqui, ó, um vidrinho de álcool em gel, que veio naquele kit viagem que eu mostrei pra vocês naquele vídeo. Did you ever stop and think, why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real. Galera, chegamos aqui na rodoviária. Eu vou guardar o celular porque tem muita gente, mas a gente vai lá procurar nossos guichês, poder pegar passagem. Olha, dando um tour geral aqui pra vocês, olha, muita gente aqui nos guichês. Cada guichê desse, gente, é de uma empresa de ônibus. Aqui a gente vai a Contigo, então minha mãe já tá ali no guichê pra poder pegar o... Acho que é a voucher que chama, né? Como a gente comprou pela internet, as passagens a gente tem que imprimir antes de viajar. De 0 a 10, qual o seu nível de ansiedade? 2. Nossas malas já estão aqui. Gente, vocês não têm noção de como foi complicado descer a escada do prédio com isso aqui tudo. A gente vai precisar dessas fichas para poder entrar dentro do ônibus. Gente, meu Deus, aqui do lado de dentro tá ainda mais cheio. Galera, a gente chegou tão cedo que agora a gente vai ter que ficar uma hora aqui sentado esperando, porque a gente teve que chegar com uma hora de antecedência. A gente chegou mais ou menos com 2 horas de antecedência, na verdade, porque a gente tava com medo de atrasar na hora dos guichês e tal. Agora são 7 da manhã e a nossa passagem tá marcada pra 8:15. Faltam 40 minutos ainda pra gente embarcar, mas a gente resolveu vir mais cedo pra não perder o ônibus, né? O moço tá ali conferindo as passagens. Nossas malas aqui, a gente parou pra tomar café um pouquinho lá em cima, mas agora a gente desceu, gente, de elevador. Minha mãe morre de medo, eu também tenho. Então já sabem, né? Foi trágico. Agora a gente tá procurando qual que é o nosso ônibus. O nosso é o da Contigo, só que tem vários aqui. Então a gente tá tentando achar qual que é pro destino que a gente vai. Que inclusive eu ainda não vou falar exatamente qual vai ser o nosso destino. É um lugar que tem praia, então é uma dica aí no Sudeste. Ó, já diminui as chances aí pra vocês acertarem. Coloquem aí nos comentários. Entre Rio de Janeiro, São Paulo, Espírito Santo e Minas Gerais. Minas Gerais não é, porque a gente já saiu de lá agora. Deixem aí nos comentários. E
Gente, olha aqui tudo. A gente foi a primeira a entrar. Minha tia Beth está lá no fundo. Olha aqui, espaço para pôr as bagagens de mão. Meu número é o 35, da minha mãe é o 36. E a tia Beth está ali no número 34. Já colocou a mala dela ali. Acho que o meu é aqui, né? Qual que é o número dessa poltrona? 35, 36, não é? Gente do céu, eu tô muito ansiosa. Muito mesmo. Uma mistura de ansiedade com nervosismo, com preocupação, com fome, com sono, com tudo. Galera, mudança de planos. A hora prevista pra gente chegar lá na praia era 4 e pouquinho, 4 horas da tarde. Agora são 8h45 da manhã. Só que o motorista acabou de falar que pode ser que a gente chegue lá somente às 7 por causa do trânsito. Mas aí eu vou atualizando vocês de tudo. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. Eu falei, não, mas já tava previsto que ia acontecer dentro da rodoviária que a moça já tinha falado. Gente, eu tô toda descabelada aqui porque eu tava tentando dormir, eu tava pegando até um cochilo bom. E o ônibus parou, a gente tá parado aqui no meio da estrada, tá vendo? As pessoas até saíram, né, pra olhar o que estava acontecendo e parece que foi um pneu que furou. Graças a Deus furou num lugar onde a gente pode ficar estacionado, porque se tivesse sido assim no meiozão da rua, teria sido mais complicado. Só que agora a gente não sabe se vai ter que trocar o ônibus, ou se a gente vai continuar nesse aqui mesmo, se vai trocar o pneu. A gente tá aqui parado, ó, tanto de gente aqui no ônibus, querendo saber o que tá acontecendo. Atualização, já tem uns 30 minutos que a gente tá parado aqui. A gente ficou sabendo, acho que é um pneu que furou. Pode ser que ele estoure de novo. Então a gente vai ter que parar em Molevade, acho que é assim que fala, pra poder pedir outro ônibus, trocar o motorista, trocar tudo, pra gente poder continuar. Agora já são 10h42. É, se antes a previsão de chegar dura 7 horas, agora vai ser 9. But I don't know if I like this chasing and playing and waiting.
and my hands start shaking. All of the time when you're around me, but this time, this time, girl, I know what's bothering me. I need somebody to love. Oh, nah, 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 nah. Don't you see what's wrong with me? I need somebody to love. Oh, oh, nah, nah. I don't know what I could say to convince you to hang around. Galera, a gente já desceu em Molevade, é João Molevade, né, que chama? A gente fez uma parada, o ônibus vai ficar lá uns 30 minutos. É, a gente tá no Grau, acho que chama isso, o Grau. Que tem banheiro, a gente passou no banheiro, agora a gente tá aqui almoçando, vou mostrar pra vocês o que a gente vai comer. E o ônibus, eu não sei o que, que eles vão fazer, se eles vão arrumar, se eles vão trocar a roda, se vai fazer alguma manutenção, se vai mudar o ônibus. Mas enquanto isso, a gente parou aqui nesse restaurante que tem dentro dessa parada em João Molevade. Olha, mostrar pra vocês o que, que a gente comeu. Eu achei bem legal que assim que a gente entrou, eles deram pra gente essa guia. Que fosse aqueles papéis que a gente coloca em restaurante, só que ela é digital. Achei bem legal. Peguei um pouquinho de arroz, de feijão, salada de repolho, cebola, tomate, alface, couve e um pedaço de bife de boi, se eu não me engano. E também peguei um suco de maracujá, que eu tava morrendo de sede. Galera, quando falo que a gente tem azar, vocês acreditam que a gente demorou no restaurante e quase perdeu o ônibus? Por pouco ele ainda tava aqui, porque senão ele teria ido embora e deixado a gente aqui. Galera, já voltamos pro ônibus, já almoçamos, eles fizeram a parada, né? Fizeram a manutenção no ônibus, agora parece que já tá tudo ok. A gente já começou a andar, ligar o ar-condicionado, e graças a Deus, acho que já tá tudo bem. Did you ever stop and think, why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real. Galera, agora que a gente conseguiu chegar na rodoviária, vou arrumar um lugar mais tranquilo aqui pra conseguir falar com vocês, pra explicar tudo o que aconteceu. Nossa, eu tô uma mistura de cansaço com nervosismo, com tudo. Olha pra vocês verem como que a rodoviária tá cheia. São 9 horas da noite, tem muitos ônibus aqui, pessoas que estão embarcando, pessoas que estão voltando. Olha isso, gente. Estamos indo agora em direção ao hotel, a casa que a gente vai ficar. A moça que vai levar a gente de táxi acabou de chegar. Bom, gente, agora sim chegamos, estamos em casa, a gente já comeu alguma coisa, deu uma descansadinha e eu vou explicar algumas coisas pra quem não entendeu o que foi que aconteceu nessa viagem de ônibus, gente. Essa viagem de ônibus que foi o caos. Bom, primeiramente, a primeira passagem de ônibus que a gente tinha comprado era uma passagem da Buzer. Nem sei se eu posso falar o nome, mas vou falar mesmo. É uma experiência que a gente passou, é algo que a gente quer alertar também pra outras pessoas. A gente tinha comprado uma passagem, né, de Belo Horizonte para Guarapari, que é onde estamos agora. Acabei revelando qual foi o nosso destino. Deixa aí nos comentários se você acertou ou não qual era o destino. Nós estamos em Guarapari, só que a gente não sabia que a Buzer
era como se fosse um Uber, sabe? As pessoas se cadastram, né, com ônibus, motoristas, enfim. Só que a gente descobriu que o ônibus parceiro da Buzer que ia trazer a gente pra cá não era um ônibus fiscalizado, ou seja, ele não tinha autorização pra transportar pessoas. Então, se tivesse um acidente no meio do caminho, ou se aquela empresa de transportes parasse a gente no meio da rua, ia dar uma confusão. Então, a gente teve que mudar a nossa passagem de última hora. A gente resolveu comprar uma passagem de ônibus direto na rodoviária. Só que o que que aconteceu? Na internet, a gente comprou a passagem de 8h45 da manhã, com chegada aqui em Guarapari, às 4h40, se eu não me engano, da tarde. Só que quando a gente chegou na rodoviária, o motorista já falou que por causa do trânsito, por causa da data também, que a gente tá aqui bem próximo do Réveillon, do Ano Novo, então a gente ia acabar chegando às 7 da noite. Só que a gente entrou no ônibus, ficou mais ou menos uns 40 minutos dentro dele, eu mostrei pra vocês, estava tudo funcionando normal, ar-condicionado, a cadeira inclinava um pouquinho, a gente deu até uma soneca, só que com 40, 45 minutos mais ou menos do ônibus andando, o pneu furou. Até agora eu não sei, eu não entendi direito. Tava todo mundo conversando ao mesmo tempo. Eu não sei se foi o pneu que furou, se o pneu estourou, porque cada pessoa falava uma coisa, ia lá embaixo pra olhar e falava uma coisa diferente. Mas pelo que me falaram, né, que o motorista disse, é que o pneu estava muito gasto, então tava quase cego, na verdade, e ele estourou no meio do caminho. Então a gente ficou parado aquele tempo todo. A gente ficou praticamente uma hora só naquela estrada parada. Graças a Deus não teve que chamar o reboque, eles conseguiram dar um jeito. Só que aí o motorista falou uma coisa que deixou a gente um pouco preocupado, que eu até falei com vocês aí no vídeo. Falaram que eles tinham conseguido dar uma ajeitada no pneu, mas que ele só ia aguentar até a próxima estação, que se eu não me engano era João Molevade, não sei, assim. Se a gente fosse direto, a gente ia ter que passar por uma estrada que ela é bem assim, tá vendo? E passa muitos carros lá ao mesmo tempo, então se o pneu estourasse lá, já era, né? Ia ser bem mais perigoso. Em Molevade a gente ficou uns 40 minutos mais ou menos, só o tempo de comer alguma coisa, ir no banheiro e tal. Só que depois disso, gente, o negócio de andou de uma forma que eu não entendi o que foi que aconteceu. Que era pra gente chegar aqui em Guarapari 4 da tarde. Só que aí, como eu falei, por causa do trânsito, do fim de ano e tal, ele falou que a gente chegaria às 7. Por causa do problema com o pneu, a gente chegaria às 8. Só que como a gente ainda demorou um pouco mais de tempo em Molevade, a gente chegaria aqui às 9. Só que no final das contas... Gente, a gente só foi chegar aqui 10h30. Mas enfim, gente, chega de lamentação também. O importante é que a gente tá aqui. E, gente, vou dar um mini spoiler do quarto aqui pra vocês verem, ó. Entrando aqui tem a porta. Aí aqui tem um espelho que vai ser bem útil. Tem uma tábua de passar roupa. Essa janela aqui que tem uma cortina e dá direto lá pra fora. Que inclusive, gente, a vista que tem aqui dá direto pro mar. Só que não vai dar pra ver porque tá bem de noite. E aqui tem grade também na janela. Olha esse prédio gigante que tem aqui na nossa frente. Aqui desse lado, como eu falei, esse espelho, aqui a porta, lá é o banheiro, tem um armário. Como a gente vai ficar aqui 15 dias, eles já deixaram meio que mobiliado, né? O apartamento é mobiliado. Então aqui tem cabide, tem lugar pra colocar roupa, tem ferro, a outra parte do guarda-roupa. A cama, gente, a gente vai tirar só esse lençol porque a gente comprou, lembra, no vídeo de comprinhas? Então a gente vai tirar. De longe, esse primeiro quarto é assim. Bom, gente, mas agora eu vou tomar um banho, tirar essa roupa, gente, de viagem, que a gente ficou um tempão naquele ônibus, sem comer alguma coisa, descansar, porque amanhã a gente vai ver a praia, fazer treinos na praia, pular corda, fazer caminhada, vou mostrar tudo pra vocês. E se vocês quiserem, gente, acompanhar esse diário da viagem comigo, não esquece de deixar o seu like e de se inscrever no canal, pra você não perder nenhuma novidade desse diário, diário da viagem, acho que a gente pode dizer assim. Um beijo e até o próximo vídeo.